Boa noite, gente. Voltamos, como prometido. Boa noite a todos. Boa noite, Thaisa, Juliana, Roseli, Gilberte, Luciana, Jesus, boa noite. Maria, boa noite. Roseli. Bora lá compartilhar e eu quero terminar essa live, né? Boa noite a todos. Vou desligar aqui a música, né, para melhorar. Então, bora compartilhando aí. Terminar de compartilhar aqui também, como é um vídeo de, novamente começando, né? Pra gente continuar aqui a nossa live. Então eu vou compartilhar aqui, compartilha. Pra gente, pra eu poder compartilhar pra vocês o risco, né? Então, boa noite a todos. A gente vai pintar. Então, já temos 50 pessoas. Lembrando para você também que já compartilhou, você pode comentar, viu? Com a letra arroba e o nome da pessoa, né? Por exemplo, aqui. Aparecer aqui, você seleciona e dá certo. Foi lá que é uma benção de Deus. Então, quando eu usei verde muito claro e o chão vem mostrado, tá? Thank you.
aqui, ó. Estão me ouvindo agora? Não é possível, né? Estão me ouvindo agora, gente? Se estão me ouvindo, me falem. Tá. Eu vou usar no regador. Lembrando que se não bater a meta de 100 pessoas, eu não vou poder publicar o risco. Vou usar o verde country, verde bebê, tá? Primeiro verde bebê. É a segunda vez, outro segundo horário que eu tô aqui tentando fazer essa live. Mas não estou vendo nenhuma diferença. Nós estamos tentando, né? Então vou usar aqui, ó. Seu verde bebê. Lembrando que quem quer adquirir a apostila virtual, tá aí o telefone, R$ 40. Eu vou fazer assim, ó, pra quem me mandar mensagem hoje, eu vou fazer por R$ 30 a apostila virtual. Olha aí que loucura, R$ 30. Mas tem que mandar mensagem hoje confirmando. Deixar para amanhã eu não vou, eu não faço mais pelo mesmo valor não. Tem que ser hoje. Agora, mandar mensagem lá e voltar aqui na live. Por R$ 30. R$ 30, tá o telefone aí na tela, é só você mandar mensagem. Eu não pensava duas vezes depois de uma dessa.
Aqui é o verde country. R$ 30 é para quem for mandar mensagem agora, lá reservando a sua. Não é amanhã não, é hoje. Tô dando essa chance para você ter a apostila virtual aí na sua casa. E é só para quem tá participando da live agora. Não, a live hoje não vai ficar salva. Que vai ser um projeto. Não tem como deixar salva. O pessoal não compartilha. Então, como tem muito pouca pessoa, vou fazer um projeto. Depois, quem se interessar, é só adquirir esse projeto. Felizmente, eu tô doando risco, tô doando a live, mas o pessoal. Complicado. Eu vou usar agora cinza. Cinza é chumbo, viu, gente? Cinza chumbo, que esse aqui é como se fosse o ferro que tá por baixo dessa tinta. Metal, né? Esse projeto aqui é original meu, tá? Então, por isso que eu quero depois fazer esse projeto. Tenho todo o direito de fazer esse projeto meu, né? Tá vendendo aí para vocês. Então, quem tá assistindo a live agora, sinta-se lisonjeado e sortudo, porque tá vendo a live sendo gravada ao vivo e aprendendo aí a forma de pintar. Então, estou usando cinza chumbo para depois eu usar o sépia. Mandem mensagens que depois eu vou estar olhando depois da live. Eu não vou responder agora. Mas depois da live eu vou fazer o possível para responder todo mundo. É pelo Zap, viu? Eu só atendo pelo Messenger, por aqui, pelo Face, que isso foi o último caso. Não tem como passar informações pelo Messenger, porque eu não mexo muito nisso, não. Eu mexo no WhatsApp. Tanto que o telefone tá aí para vocês entrar em contato. Vou usar o CEP agora, ó. Essas partes mais claras que eu tô deixando aqui sem passar tinta é onde eu vou passar o mesmo verde em cima, porque é para onde dá a pigmentação melhor. Tá? Imagina que isso aqui é um programa ao vivo que depois sai fora do ar. O sépia sempre é para dar aquela quebradinha nas cores, né? E ele dá um aspecto demais, ele fica melhor ainda quando você vai fazer uma peça vintage. Ó, aonde eu falei que era a cor que ia entrar, ó.
Entendeu? Tudo essa técnica aqui é mesmo usada em tela, tá? Eu ensino vocês a pintar tecido, mas lembrando do formato como pintar a tela. Eu vou usar um pouco do verde pântano, tá? Vou usar um pincel da Condor número 12. Ó, batemos 100 pessoas na live, então parabéns, todo mundo ganhou o risco, tá? Ganhar o risco, como prometido. Ganhar o risco, vai ter o risco para vocês. Então, parabéns. Parabéns a quem se empenhou de verdade a compartilhar. Vocês não entendem o quanto é importante para mim ter audiência, para qualquer artista, né? E eu quanto tempo já tô aí na luta, pintando grátis, gratuitamente para vocês aí, ó. Então a gente fica feliz quando entram pessoas novas. Tem gente que nem conhece meu trabalho, por incrível que pareça. Esse verde aqui é o verde country. O sépia, ele dá aquele a impressão que está enferrujado, entendeu? Essa é a intenção. Então, lembrando que essa pintura de hoje vai ser um projeto, tá? Vai ser um projeto, você vai adquirir ela. O risco vocês já vão ter. Vou usar o caque agora. O caque é para dar uma refletida, né? Onde tem o ferrugem, etc.
Oi, Noeli, boa noite, tudo bem? Saudade de você, viu? Noeli lá de Limeira. Agora a gente vai usar o branco. O branco, mas não o branco puro. Até aqui tudo bem, agora a gente vai trabalhar nas folhas. Tá, a gente vai usar o verde oliva como base. Todas as folhas verde oliva. Verde oliva. Boa noite, Jussara. Tudo bem? Vocês viram que eu coloco os vidrinhos tudo em cima da mesa? Eu gosto muito disso. Tem gente que tem. Cada um tem um jeito de pintar, né? Essa aqui eu quero fazer mais sépia, sepiana. Um sépia com verde e oliva. Boa noite, Valéria, tudo bem? Então, gente, relembrando, você que está entrando agora e está interessado nessa aula, ela vai ser projeto, viu? Projeto. Projeto de R$ 20, tá? R$ 20 para você pintar essa maravilha aqui.
Feita as folhas, eu vou trocar de pincel. Pincel mais assim, ó, quase que um língua de gato, tá vendo? Oi, Silvana, boa noite. E eu vou usar o verde pântano. Lembrando que eu usei. Vou colocar um pouquinho de sépia também. Eu usei creme de cabelo e amaciante para deixar meus pincéis de molho durante 3 dias, tá? Para as cerdas deles voltarem, ser macia e tal, para pintar. E é bem gostoso. Vou trocar de pincel que eu não gostei, não. Esses amarelos então fica novinho, novinho. É incrível, gente, o efeito. Sépia e verde pântano, ó. Podem ver que eu vou num e vou no outro. Essas folhas, elas não têm muito detalhe não, viu? São folhas vintage, né? Já vou aproveitar e vou fazer aqui o botão. Este botão que está quase que pronto aqui. Então, gente, relembrando, eu tô com a apostila aqui. E para quem me mandar mensagem por este telefone que tá na tela e não tá à toa, tá? Só para quem adquirir hoje, me mandar mensagem correndo. A apostila tá por R$ 30 virtual. Você recebe ela virtual. Mas tem que ser agora, que você tem que mandar mensagem lá e voltar aqui. E tá valendo ainda a aula que vai de brinde. Tá? Por R$ 30. Telefone tá aí na tela. R$ 30, depois ela vai voltar por 40. Então aproveita, você pode pagar por cartão, por boleto ou por depósito, viu? Aproveita, gente, não deixa essa oportunidade sair das suas mãos. Vou usar agora verde, oliva e branco. Vou colocar meu pratinho aqui auxiliar. Faço a mistura. Tá vendo? Então tá por R$ 30 a virtual. Apostila virtual com 10 pinturas, 10 riscos, indo uma aula extra. Aproveita. Mas é para reservar agora. Não é amanhã, não, é hoje. Um monte de pessoas, já tô vendo aqui as mensagens aqui, já reservando. Aproveita. Não deixa para depois, não. Tá? Apostila virtual. Agora a gente vai fazer finalmente a rosa, né? Eu vou escolher aqui um tom de rosa. Pode ser ter um tom salmão, alguma coisa assim. Mas eu vou olhar aqui.
um tom bacana pra gente pintar aí essas rosas aí. Eu vou usar rosa bebê. Pode ser o rostinho de boneca. Tá? Vou usar o rostinho de boneca. Boa noite, Rosemary. Tudo bem, Vanusa? Vou usar o rostinho de boneca. Com o próprio pituá mesmo. Aqui, ó. O rostinho de boneca é um rosa meio salmão, viu? Se não tiver, pode ser o salmão bebê mesmo. Vou aumentar, porque isso aqui depois vai virar projeto. Boa noite, Dalva, que eu tô vendo o rostinho da Dalva ali. Vou colocar mais pra cá, porque vocês estão sendo sortudos hoje, viu? Pra tá assistindo aí de primeira essa live aí. Ela vai virar um projeto, então depois ela sai do ar. Mas como vocês estão ao vivo comigo, prestigiando, quem é craque aí já vai pegar as dicas, né? E quem não conseguir, depois entra em contato comigo que eu vou estar passando aí o projeto. Vou usar também a cor pink e o cerâmica, viu? Deixa eu ver se eu tenho aqui o vermelho. É um rosa antigo, isso, rosa antigo. É uma cor assim que eu vejo pouca gente usar essa cor. Rosa antigo. Vou pegar de pouquinho. Começo daqui, ó. Aqui toda escura. Obrigado, Márcia. Seja bem-vinda, viu? A Dalva, tô vendo ela aqui agora comentando. Obrigado, Dalva, por prestigiar. A Dalva que pinta incrivelmente também, que eu amo os trabalhos da Dalva. Vou trocar de pincel, porque isso aqui não me agradei muito, não. Vou usar o da Condor. O vermelho, né? Não gosto de ficar falando marca, não, porque esse povo não me patrocina nada. Mas vocês sabem que o vermelho é da Condor. Se for vermelho mais escuro, é da Acrylex. Enquanto esse pessoal não me patrocina, então não tenho que ficar falando marca de ninguém. É o rosa antigo que eu estou usando aqui. Ele é bom porque ele é igual púrpura. Quanto mais você vai depositando, mais ele vai pigmentando a cor.
Então, se você quer adquirir esse projeto aqui, ó, do regador, ele é criação minha, viu? Se você quer adquirir, não deixa de adquirir logo por R$ 20, viu? Tô aqui com a tinta que não usei ainda, vai ser a primeira vez agora. É o novo Cerâmica da Acrilex. Tá escrito aqui que é novo tom. Vamos ver. Tô gostando. Primeira vez que tô usando essa cor aqui. Cerâmica eu tô usando bem pouquinho, tá? É só para dar uma quebrada naquela cor. Não ficar cor de infantil, né? Aquele rosinho, aquela cor pálida. Isso é o segredo. A gente dá uma cor aí, um up, né? E agora eu vou abrir essa rosa. Com o vermelho profundo. Boa noite, Valéria. Não é uma tela, querida. Isso aqui é um pano de copa, viu? Ó, vermelho profundo, bem pouquinho, porque o bicho é profundo mesmo. Vem lá das profundidades. Oi, Nilce. Então, se você não adquiriu ainda a apostila, telefone tá aí na tela, gente. Adquira porque são 10 trabalhos. Boa noite, Leone. 10 trabalhos aí para você se inspirar com risco, com tudo. Aqui agora eu vou usar o sépia e o verde pântano, viu? Profundidade. Apostila tá por R$ 30, mas é para quem adquirir hoje. Depois não adianta. Vamos fazer o corte dessa rosa para matar a curiosidade de vocês. Vou com o branco, viu? Vão observar agora. Branco. Passei esse movimento aqui. Isso é uma rosa colombiana, para quem ainda não conhece.
Então, lembrando que toda rosa que eu faço, eu gosto de usar cores claras primeiro, depois os tons médios, depois mais escuro, para no final eu conseguir o resultado final, viu? Verdade, né, Nancy? Boa noite, Edileuza. Boa noite, Maria Noraide. Seja bem-vinda, viu? Agora a gente vai fazer a rosa de Costa. Lembrando que esse projeto vai estar disponível para venda, viu? Essa live vai estar disponível. Depois eu vou fazer uma pétala aqui no chão. Vocês vão aprender a colocar uma pétala de uma rosa no chão. Pensou que bacana? Então eu vou usar de novo o rosto de boneca, rostinho de boneca, viu? Eu quero usar ela mais aqui, ó, nessa parte aqui. Abaixo eu quero ela mais amareladinha. É uma rosa que tá de costa, né? A gente não pode ficar só numa cor de rosa, viu? A gente tem que mudar. Pra ficar bonita, o trabalho da gente tem pra ficar diferenciado. A gente tem que inovar, viu, gente? Colocar um amarelo canário. Acho que vai ficar legal. Um amarelinho canário para só para dar um toque aqui diferente. E vocês entenderam o que que eu tô tentando dizer para vocês, que a gente pode ficar só num tom só de uma flor, várias flores e um tom só, entendeu? Que abrilhanta o olhar das pessoas é isso. Cores, muitas cores. Se for suave, melhor ainda. Fazendo a combinação perfeita de cores, melhor ainda. Seu trabalho fica mais valorizado ainda. Vendo como que já muda? Já mudou a estética aqui. E eu venho com o sépia e o verde pântano, um pouco do branco, ó. Já faço a sépala da minha rosa aqui. Vou no branco. Já venho trabalhando aqui, ó. Isso é 44. Vou colocar aqui. 44, código do Paraná.
Tá vendo? Agora a gente vai passar pra cá, porque tem mais uma rosa aqui, né? Pra vocês verem aí de primeira mão, ó. Tô dando essa colher de chá aí, porque depois vai se transformar em um projeto. Então, ó, se você for louco igual eu gosto de fazer isso aqui, ó. Vou lá e taco tinta mesmo. Deu? Volto com agora o vermelho. Vermelho não, sempre tô com esse vermelho. Mas não é vermelho, é rosa antigo, é o nome, tá? Rosa antigo. Vou pintar essa pétala aqui, ó. Pintar bem devagar essa rosa para vocês entender, tá bom? Ó, eu gosto de fazer os contornos. Olá, Cleonilda. Cerâmica. Um pouquinho do amarelo aqui, ó. Pra refletir, né? Tô ali com a pintura quase terminada. Linda, linda. Uma releitura da Klein, né? Que é para quadros. Para transformar ela em tela. Já tem quatro pessoas já de olho nela. Nem terminei, o pessoal já tá querendo. Isso é bom. Ela não é a primeira, não. Ela vai ser o começo de uma nova era aí. Várias pinturas naquele estilo, com galhos diferentes. Quero fazer uma exposição, então eu quero ter umas de rosa exclusivas, né? Aqui eu vou dar uma escurecidinha porque aqui é sombra. Tá? A apostila tá R$ 30 para quem adquirir hoje. Para quem correr aí, o telefone tá aí na tela. Ir lá e reservar. Tá? Por R$ 30. Ainda, R$ 30 ainda tá valendo brinde a mais. Não é deixar para amanhã, não. Tem que correr e reservar já. Pra você ter o acesso aí nessa apostila que tá incrível, com 10 pinturas exclusivas e tem duas colombianas. E o restante todas com rosas, viu? Então vamos lá agora. Sempre começa aqui, eu gosto de começar sempre por aqui.
Ó, o meu pincel é assim, ó. Tinta de um lado e menos do outro. Ó, vou colocar aqui o potinho para vocês verem, ó. Coloquei o pincel dentro, limpei de um lado, ó. Gosto sempre dessa falha aqui nas pétalas, porque parece que a rosa ela tá já tão desabrochada que ela quebra as pétalas, né? A gente tem que observar isso. Olha os movimentos que eu faço, ó. Aprenda a observar mais, tá? Se você está adquirindo essa live, esse projeto live, você vai ter a chance de voltar de novo e rever essa parte. Por isso que eu tô fazendo devagar essa parte aqui. Tá? E obrigado a você que tá adquirindo essa live. Por R$ 20 apenas. Projeto maravilhoso, criação minha. Para poder vocês ajudar vocês aí a pintar coisas lindas. A mesma técnica que eu uso aqui é a mesma técnica usada em telas, viu? Olha que linda que já ficou a rosa. Eu agora vou aumentar a tela para vocês verem aí a estética já da pintura. Vou colocar mais para lá para vocês verem aí como já tá a pintura. Agora eu vou fazer as pétalas no chão. Tá? Vou usar aqui, ó, o rosa antigo. A gente vai fazer como se fosse um dente de alho, ó. A gente tem que ver também o tamanho de uma pétala da rosa. Olha o tamanho dessa pétala, como aqui, ó, tem que ser grande, né? Vem aqui no rosa, ó. Rostinho de bebê, de boneca, né? Vou lá no vermelho profundo. E vou no branco. Fazer essa dobra aqui, ó. Tá vendo? Já uma pétala tombada aqui. Venho com sépia e sombreio aqui, ó. Tá? Fazer os últimos detalhes agora.
do regador para a gente finalizar. Obrigado aí pelos elogios. E esse pano aqui vai estar disponível para venda, tá? Quem quiser adquirir ele, exclusivo, hein, gente? Pano exclusivo desse. Ó, vermelho profundo para o botão. Este pano aqui ele vai estar com barrado, vai estar perfeito, tá? Eu vou colocar um barrado nele, bem vintage. E lembrando que ele é um projeto, né? Ele é uma criação. Então quem quiser adquirir ele, o valor é R$ 100, tá? Para ajudar. Para ajudar aqui no meu canal. E quem quiser o projeto dele, quem quiser o projeto dele é R$ 20 para você pintar ele, tá? Então aproveita, viu, galera? A apostila está hoje por R$ 30 se você adquirir hoje ainda. Ela é R$ 40. Hoje ela tá por 30, apostila virtual. Então aproveita, gente. Não perca essa oportunidade. Que eu vou refletir aqui essa cor. Pois eu vou fazer ainda o barrado dele, que vai ficar lindo. E agora eu tenho máquina, né? Graças a Deus. Mas este aqui não é qualquer um, não é qualquer pano, viu, minha querida? Isso aqui é um projeto. Isso é uma criação, não é pano de prato. E vai pagar quem valoriza a arte. Não, Franciela, eu uso base nenhuma de tinta, viu? Eu pinto normalmente, eu só vou colocando camadas e camadas. Não gosto de colocar branco embaixo. Não gosto de colocar branco embaixo, porque depois fica emplastada. E para finalizar aqui, ó, a gente não pode esquecer o botão, né? Ó.
Então, gente, o projeto deste lindo regador por R$ 20, viu? A Live Projeto. Vou mandar também a explicação das cores. O guia de cores, né, que foram usados. Pode ficar tranquilo que vocês vão receber direitinho. Tá? Então hoje eu quis pintar novamente esse projeto que eu tinha criado há 2 anos atrás, 2018. E deu no que deu, né? Tá aí. Tem uma peça cobre sim, inclusive tá à venda ali por R$ 35. Se você aguentar mais um pouquinho, eu vou mostrar para vocês. Uns panos mais em conta, né? Igual a moça perguntou ali, por que tá esse preço? Tinta de tecido eu não recomendo pintar em tela, viu? Use a tinta acrílica. Se você não conseguir pintar com óleo, usa tinta acrílica. Tá? Mas o projeto serve para você pintar uma tela também, se você quiser. Eu sou uma tela nesse desenho. Fica linda, fica incrível. Eu ainda não arrisquei, não. Não é uma releitura, Roberta. Isso aqui é criação, foi criada agora por mim, né? Eu tinha esse projeto, resolvi repintar. Isso não é uma releitura, criação minha. Então a apostila é essa daqui, gente, ó. É essa aqui. Então as pinturas que vai são essas, ó. Todas são coloridas. Essa é a impressa. A impressa é R$ 65 com frete incluso. Mas a virtual, só hoje, por R$ 30, vocês vão receber esses 10 projetos aqui, tá? Vão receber esses 10 projetos. Ó, todas feitas com carinho para vocês aí se divertir. Aí tem esse aqui, ó, que vocês vão ganhar a live deste lindo vaso. Olha que lindo, copo de leite com rosas branca, vermelha, né? E aqui tá todas as explicações. Então, se você quer ela virtual, corra que ainda dá tempo. Vai o risco tudo, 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 ó. Vai risco, vai tudo. Boa noite, Aparecida. Não esqueci não, viu? Ó. Se você foi uma das clientes que comprou o pano meu esse tempo atrás, fique tranquilo, porque o pano tá a caminho. Vou mostrar aqui agora uns panos exclusivos. Está disponível para venda, olha aí. No valor de R$ 35, gente. Olha que coisa linda. A chaleira, o bule, né? Perdão. O bule, as bananas, a faca. R$ 35. R$ 35. Temos este do regador também, no mesmo estilo, ó, por R$ 35. Tá? R$ 35 este aqui, ó. Hortênsias e o regador. E temos este aqui maravilhoso, o de hibisco, olha que coisa linda. Hibisco crochê.
Fiz o bordado nele aqui, esqueci de cortar. Vou cortar ao vivo aqui para vocês verem. Aquele bordado de correntinha, né? Então tá aí, ó. Esse aqui do hibisco está por R$ 50, tá? É o único que eu tenho. Olha que coisa mais linda, gente. Aproveita. Aproveita que depois não vai ter mais. Eu vou estar viajando, não vou ter pano nenhum. Não vai ter mais live enquanto eu estiver viajando. Então aproveita. R$ 50 este pano. Olha que coisa linda. O hibisco amarelo e um vinho aqui. Vocês estão entendendo o que eu estou tentando mostrar para vocês? Olha que coisa mais linda aqui, todo feito à mão, ó. R$ 50 esse do hibisco, aproveita. Tá lindo esse hibisco. Quero mostrar para vocês esse aqui também, que é um espetáculo. Olha que pano lindo! Olha as rosas, olha essa rosa de costas, que coisa mais linda! Exclusiva, hein? Pintura diferente. Olha esse amarelo aqui. Que tom mais lindo! Só hoje essa daqui R$ 35. Olha que rosa mais linda. Tem uma amarela. Olha que linda. E a vermelha. Também está disponível essas duas aí. E agora eu tenho a última toalha de rosto com renda, olha aí. Essa rosa aqui é criação minha. Olha essa peça aqui, gente. Um ramo de rosas, olha aí. Só hoje eu vou fazer esse aqui, ó, por 35. Só hoje, a rosa colombiana aqui, ó, um galho cheio de rosas. R$ 35. Aproveita. Tecido são Ibirapuera.
Vamos, gente, aproveita. Aproveita, aproveita, aproveita. Essa aqui eu pintei duas. Tem uma que vai pra moça também. Eu tenho só essa daqui agora. Não, né? Então tá bom. E essa linda toalha. Obrigado, Melina. Tudo bem? Esta linda toalha por R$ 60, gente. R$ 60. Tem a renda nela, ó. Gripir. Perfeita essa renda. R$ 60 para você prestigiar alguém, ó. Olha essas flores. Senão eu vou guardar pra mim. Eu mesmo vou usar essa maravilha aqui, né? Ninguém também? Tá tranquilo. Desespero, eu não vou entrar. Vou levar tudo pra Minas. Vou vender tudo lá. E esse pano aqui? Já com barrado, ó. Tá incrível esse pano. R$ 90 você leva ele embora. Aproveita. R$ 90 você leva este pano embora. Este ou o amarelo? Olha a rosa amarela, gente. Olha a rosa vermelha. Atenção. Preste atenção. R$ 90 você leva este pano. Tô vendo a Sônia aqui mandando mensagem para mim. Eu enviei sim, viu, dona Sônia? Enviei suas encomendas, já tá a caminho, já faz uma semana. Só aguardar. R$ 90, um dos dois panos. Se levar os dois, vai ganhar um brinde. Um brinde especial. Sabe qual vai ser o brinde? Olha aí, dona Carla Evaristo. Levar os dois panos, vai ganhar o pendurador de pano de prato. Olha aí. Ou chaveiro, né? Como bem você entender. Pintado à mão. Levou os dois panos, que é exclusivo, né? Olha que coisa mais linda. Ganha esta pintura aqui, ó, em MDF. Um pendurador de pano de prato, né? Ou você pode pendurar também suas chaves, pode virar um chaveiro. Olha que linda, Noeli. Luciana, Carla Evaristo, Sônia, que eu tô vendo aqui. Quem mais? Só o pendurador, só esse aqui, esse trabalho está por R$ 80. Caso você se interesse, né? Mas se comprar esses dois panos, eu vou dar de presente essa peça que vai junto. Então aproveita. Aproveita que não tem todo dia isso, não. Ninguém quer, né? Então tá bom. Vamos dobrar, porque depois Minas Gerais vai querer. Este aqui também não, então tá bom. Seja por isso. E esse aqui que eu fiz por 35, que eu não entendi até agora, o tecido favo de mel da Ibirapuera lançou.
Olha o tamanho da rosa pintada. E não entendi o porquê que ninguém ainda quis este pano. Por R$ 35. Olha aí, Juliana, daqui da minha cidade, que gosta dos panos. R$ 35. Aproveita, gente. É um tecido que é chamado favo de mel, que eles têm uns quadradinhos, ó. Para você presentear alguém, para você se auto-presentear, né? Por 35, acho que eu tô ficando é doido de deixar para esse valor. Se ninguém quer, a gente dobra e guarda. Seja por isso. Esse aqui não tá à venda, então vou dobrar também. Isso é meu. E o hibisco, né, para finalizar, feito no crochê, todo feito no crochê em volta, por R$ 50. Deixa eu tentar mostrar aí o crochê. Vendo? R$ 50. R$ 50 e ninguém quer mais. Então vamos dobrar. Vamos guardar. Não seja por isso. Então, ó, R$ 35 e R$ 35. Quem não quis agora não vai querer mais, que depois eu vou aumentar o preço. Eu vou colocar um barrado neles. Se ninguém quer, fazer o quê? Então você que quer adquirir a apostila virtual, eu envio ela por e-mail. Manda mensagem agora solicitando a apostila pelo valor de R$ 30, tá? Você vai receber aí em PDF ou imagem mesmo. Vou ver se eu mando em imagem, que é mais fácil. Tem gente que não tem o arquivo PDF. Eu envio, você vai na impressora ou na cidade de vocês, vão aí num lugar que imprima e manda imprimir. Tá de graça, R$ 30 a arte. Ainda vai ganhar o link dessa aula aqui, ó, que é a número 9, né? Vai ganhar ainda a aula dela. E é essa aqui. R$ 30. Tô dando um desconto aí. Vai risco, vai tudinho pra vocês. Então, boa noite a todos. O telefone tá na tela. Quem tiver interessado aí, é só entrar em contato. Tá? E é isso, gente. Obrigado aí. Lembrando que esse não vou estender muito também, não, porque lembrando que a live de hoje é projeto, viu? Projeto. Então tá R$ 20 se você quiser adquirir esse projeto desta pintura, tá? Então se você quer adquirir, R$ 20. Manda mensagem também pelo telefone. Johnny, eu quero a aula de hoje. Quero comprar a videoaula de hoje, porque daqui a pouco essa live vai estar fora de ar. R$ 20 você compra a live de hoje, ok? Boa noite a todos, fiquem com Deus e até a próxima, se Deus quiser. Obrigado pela audiência de todos.
e até mais. Fui.